Olá pessoal, tô aqui para conversar com vocês um pouquinho sobre a nossa atividade, tá bom? Dessa semana. Nós trabalhamos durante todo o primeiro bimestre e o segundo até agora a questão da pluralidade cultural no Brasil, certo? Nós trabalhamos com tirinhas, nós trabalhamos com pesquisas, né? Nós pesquisamos os povos que vieram para o Brasil e trouxeram suas diferentes culturas, né? Que nos deixaram muita herança cultural nos nossos hábitos, costumes e crenças. E na última semana eu li com vocês o poema Canção do Africano, certo? Que é um poema em que a gente viu retratado ali toda a dor, todo o sofrimento do escravo, né? Do africano que veio para cá e sofreu muitas injustiças sociais, né? Bom, pensando em tudo isso que a gente já trabalhou, a gente tem uma nova atividade agora, que é qual? Vocês vão elaborar um poema para mim. A atividade, pessoal, ela é individual, tá bom? Vocês vão postar no espaço da tarefa para mim, tá? Mas deixa eu explicar só uma coisinha antes. O que que acontece? Eu vou dar duas atividades que vão entrar como nota conceitual para vocês. O que que é a nota conceitual? É a nossa nota de prova, entre aspas, né? Eu vou dividir essa nota que vale 10 em duas atividades. A primeira atividade é essa do poema. Ela vai valer 5 pontos na sua nota conceitual. Por favor, fiquem atentos aos prazos, tá bom? De entrega. O prazo de entrega vai estar escrito aí no Moodle na tarefa, tá bom? Porque a nota conceitual vale muito, tá? E essa atividade, então, 5 pontos, já é a metade da nota conceitual de vocês. Vocês vão produzir para mim, então, um poema. Lógico que não é para ser longo como a Canção do Africano, que é um poema longuíssimo que a gente viu, tá? Pode ser um poema mais curto, aliás, deve ser um poema mais curto do que a Canção do Africano, tá? Só que o que esse poema precisa conter? Se ele será escrito em uma estrofe ou em várias estrofes, isso vai ficar a critério de quem está produzindo, tá bom? Posso fazer em uma única estrofe? Claro! Aliás, é muito comum poemas que têm uma única estrofe. Isso não tem o menor problema. O importante sobre a estrutura é a seguinte. Os poemas são escritos em versos. E esses versos têm que conter rimas. A gente viu lá a Canção do Africano, era um poema rimado, né? Então, não importa muito de que forma você vai organizar a sua rima. Isso fica a critério de vocês, tá bom? Não tem o menor problema como vocês vão organizar essa rima. Mas tentem organizar de uma forma que fique sonoro, ritmado, tá bom? Então precisa ser, né, um poema, ou seja, tem que ser uma escrita em versos e que contenha rimas, tá? E qual é a temática, pessoal? Tem uma temática. Vocês precisam falar para mim sobre diversidade cultural brasileira nesse poema. Pensem em tudo que foi trabalhado e escolham um aspecto dentro do tema. Diversidade cultural no Brasil e criem o poema de vocês, tá bom? Então, versos, rimas e o tema diversidade cultural no Brasil. Essa atividade é importante porque nós vamos trabalhar a escrita criativa, a escrita poética de vocês. Então, escrevam, né, fazendo um rascunho, leiam, releiam, vejam o que ficou bom, o que dá para mudar, e só depois vocês postam para mim. Vai ter aí, vocês vão ver o espaço da tarefa
E vocês vão digitar para mim o poema no espaço da tarefa. Eu não quero por arquivos, tá bom? Tem que ser digitado ali no espaço da tarefa. E eu vou corrigindo depois e dando o feedback e a nota, tá? Espero que vocês gostem de fazer essa atividade. Qualquer dúvida, vocês podem me chamar. E boa produção a todos. E até a próxima, tá bom? Um abraço, boa semana.